Fala galera da Joinville Gamers, aqui quem fala é o Jean, eu tô aqui hoje pra uma dica pra você que é dono do PlayStation 4 e é uma dica rápida que são os atalhos aí do seu controle do PlayStation 4. É isso aí, porque às vezes o menu aqui do PlayStation 4 e até os próprios aplicativos, você tem aí um problema às vezes pra se locomover neles e você quer se locomover mais rápido, tem um atalho bem simples, é alguns atalhos que vão te ajudar nisso. É tipo no PC, você que usa o PC aí, sabe aquele Alt Tab, aquele Alt F4 pra você fechar o programa, tem essas funções aqui que acabam aparecendo direto no seu controle, então você não precisa ficar indo menu por menu pra você fazer isso, você pode ir fazer isso rapidamente, tá? Primeiros atalhos que a gente tem são os mais simples, você pode ver aqui, ó, estou aqui na PlayStation Store e agora eu quero ir lá pro outro lado. Putz, eu vou lá, ó, demora, tá vendo? Eu tenho que passar por todos os bagulhos. O meu aqui ainda tem pouca coisa, mas tem gente que tem uma porrada de coisa aqui, então demora pra chegar até aqui, mas o que você pode fazer é simplesmente apertar L1 ou R1, que ele vai fazer isso aqui direto. Olha lá, L1 foi lá pra PlayStation Store, R1 foi pra outra extremidade. Então o que você faz quando você aperta L1 e R1 é que você vai se locomover direto para as extremidades, tá? Geralmente a extremidade esquerda aqui, quando você aperta o L1, você vai vir aqui pra PlayStation Store, e quando você aperta o R1, você vai vir aqui para a biblioteca. Geralmente são os dois que estão nessas extremidades, mas se no teu tiver diferente, ele vai ir para a extremidade, tá? Então é isso que ele faz, pode ver que tá escrito ali embaixo, ó, para a extremidade esquerda, tá vendo? Então só você apertar, não importa onde você estiver, ó, eu tô aqui em novidades, é um só de distância, ele vai pra lá direto, mesma coisa aqui, vou apertar e ele vai se movimentar um só, tá? Então é isso aí, esse é o nosso primeiro atalho. O segundo atalho é esse botãozinho aí da PlayStation que tem no seu controle, que é o botãozinho com o símbolo do PlayStation, que é o botão que você usa pra ligar o seu controle. Toda vez que você apertar ele, o que ele vai fazer é que ele vai direto para lá, ó, para o primeiro aplicativo que você tiver aí na sua, no seu menu inicial, tá, pessoal? Então, nesse caso aqui meu foi pro PES, mas se tivesse aqui na, o primeiro aplicativo fosse o Doom, ele ia pro Doom. Se fosse aqui esse bagulho do PlayStation 5, ele ia pra esse bagulho do PlayStation 5, tá? É sempre o que tiver nesta posição aqui, tá? É o cara que tiver primeiro aqui, antes da aba de novidades e da aba da PlayStation Store. Pode ver que eu vou apertar, ele vai pra lá bonitinho aqui. Então é isso aí, esse é o botão pra você ligar o seu controle, tá? O botão que tem o símbolo ali do PlayStation, beleza? E o outro atalho bem legal também, vamos entrar aqui no PS e mostrar pra vocês. Se eu apertar duas vezes esse botão da PlayStation, tá? Vou apertar ali, ó, duas vezes bem rápido. Tutu. Deu uma travada, era pra ir mais rápido, mas ele me jogou lá pra última aba que eu estivesse usando. Nesse caso aqui eu estava vendo o Cuphead antes aqui. Tava vendo que tinha saído promoção do Cuphead no Play 4. Eu já tenho no Xbox One, mas esse jogo é muito bom. Estou cogitando em comprar no Play 4, mas eu não sei, talvez não. Mas, então quando você aperta duas vezes, você vem pra última aba que você estivesse usando. É como se fosse, sabe quando você tá usando o browser, ela tá usando o Google Chrome ou algum outro, ou Firefox, sei lá, que você usa, e você clica no voltar lá, ele volta pra última página que você tava visualizando. É mais ou menos isso. Só que se você apertar de novo, no caso que eu tô no Cuphead, vou apertar duas vezes, eu volto pra aba que eu tava antes, eu volto pro jogo. Então é basicamente você sai do jogo, você sai da tela que você tava e volta pra tela do menu que você estava antes, né? Então eu vou vir aqui, por exemplo, agora vamos sair aqui da tela do Cuphead, ó, e vamos ficar aqui na tela da PlayStation Store. Só vou apertar duas vezes, ó lá, foi pro PES, duas vezes, volto pra PlayStation Store. Vou sair da Play Store, tô aqui no menu inicial, aperto duas vezes, vou pro PES, aperto duas vezes, volto pro menu inicial. Então tá vendo? É sempre pra última tela que você tiver entre o menu e o jogo que você estiver jogando, tá? Então sempre são essas duas opções. E é isso, cara. Esses aí são os atalhos, não tem tanta coisa assim. Esses são os atalhos pra facilitar sua vida, sua movimentação aqui pelos menus do PlayStation, beleza, pessoal? Mas é isso aí, essa era a dica de hoje. Se você gostou, não esquece de deixar aquele joinha maroto para ajudar a gente na divulgação. Não esquece também de seguir as nossas redes sociais. Não esquece de se inscrever no canal, clicar no sininho e acompanhar todo outro conteúdo aqui do canal da Joinville Games, beleza? Então é isso aí, pessoal. Vou ficando por aqui. Um abraço para todo mundo e também...